Nessa segunda-feira, por volta das 8h30 da noite, no Conjunto São Fernando, durante um patrulhamento policial, um indivíduo suspeito foi abordado. Tratava-se do jovem Adriano César Machado, de 19 anos. A investigadora Ana Paula Menzuran falou sobre a ocorrência. Então, a Polícia Militar estava fazendo um patrulhamento e passando em frente a um bar aqui da cidade, passou um menino de bicicleta que ficou meio apavorado com a viatura. A viatura achou, os policiais acharam a situação meio suspeita e abordaram o Adriano. Isso, ele estava com R$35 no bolso e dispensou uma sacola com 19 buchos de cocaína. A princípio, cocaína, né? E ele assumiu que a droga era dele ou não? Segundo a Polícia Militar, que consta no boletim de ocorrência, ele assumiu que não só o valor e as drogas eram dele, sim. Nas vestes íntimas do rapaz, foi encontrada uma quantia em dinheiro. Aí, após a prisão, encaminharam para o batalhão e lá fizeram uma revista mais minuciosa e foi encontrado R$ 274 na cueca dele. Adriano quis contar sua versão sobre o fato à nossa equipe. Aconteceu o seguinte: eu estava passando na rua, veio uma viatura e tinha uma droga mocada num canto de outros piá lá, escataram e esforjaram em mim. Então, a droga não era sua? Não. E o que você estava fazendo naquele local? Eu moro lá, eu estava passando e tinha duzentão no meu bolso, os polícias catou e já catou a droga e forjou em mim, que já não gosta de mim. Você, quando menor, já teve passagem pela polícia? Teve. E o que aconteceu? Aí já não tem nada a ver, não. Não quer falar? Não. A investigadora explicou qual o procedimento quanto ao caso. Então, ele está preso aqui na delegacia de Rolândia, preso em flagrante, e agora ele vai ter que arrumar um advogado para se explicar. E ele já tem alguma passagem quando menor? Então, quando menor, ele já ficou apreendido em razão de 2 homicídios. Por enquanto, o jovem permanece na 29ª DP para eventuais averiguações.